integrar nas comemorações de uma década do Portal Poala. Como já referi ontem, para quem esteve cá, deixo um grande agradecimento à equipa de Beatriz Liense, a nova curadora do MAT, por toda esta disponibilidade de abertura para acolher esta proposta, bastante interdisciplinar, abrangente e tudo mais, que de alguma forma é um espelho para o trabalho colaborativo do próprio Boala. E na altura, isto era para ter acontecido em abril, a protesto dos 46 anos do 25 de abril, e então o ponto de partida foi a ideia de liberdade. O que é a liberdade hoje para cada uma de nós, para cada uma das propostas? E a liberdade compõe-se de vários gestos que inscrevem uma atualização permanente, porque não é um adquirido. E de alguma forma ela mede-se pela nossa capacidade de ação, de autodeterminação, de independência, de autonomia. Tem a ver com dispositivos permanentes e nunca uma conquista que cristaliza. E predispomos-nos a pensar como ampliar as suas possibilidades, a nível individual, a nível social, como contribuir para abrir as mentalidades, os direitos, novos imaginários, qual é realmente a nossa liberdade de escolha num mundo neoliberal, além de decidir o quê, como consumir, para quem é a liberdade de circulação, quando falamos em circular. Como vimos ontem no filme de Raquel Freire, Nas Mulheres do Meu País, para muitas daquelas mulheres, a liberdade seria poder estudar, continuar a sonhar, transferir os seus sonhos para os seus filhos e para as novas gerações. Podemos escolher como queremos parir, como vimos ontem na apresentação da Catarina Barata sobre a violência obstétrica e o ato de nascer em si já também. Pressupõe também já bastante limitação das nossas liberdades de escolha, não é? E, portanto, é também um debate que interessa manter vivo, não é? Porque já terá sido mais progressista do que é. Portanto, lá está a liberdade sempre com estes avanços e recuos. Seja como for, ela difere sempre do lugar e do espaço e do tempo e do momento de onde falamos e de quem somos ao falar de liberdade. Tal como a liberdade de expressão pode ser um argumento ambíguo, não é? Dependendo dos contextos. E também interessa que fazer este ponto da situação de uma certa saturação da precariedade, seja no meio cultural, em tantas formas laborais que nos estão instáveis, e dizer um basta a uma sociedade muito discriminatória, muito alienada, onde há grandes monopólios de minorias económicas que controlam os meios de poder, e por isso estamos contentes de poder ocupar as universidades, os museus, as empresas, estas formas de discurso, entre muitas outras, nomeadamente uma capacidade de partilha e de interajuda que vem muito desta horizontalidade que propomos na tentativa de uma sociedade mais igualitária. E era neste sentido que também queria convidar estas pesquisadoras, estas cineastas, estas propostas que compõem um ciclo, que dialogam umas coisas com as outras de uma forma meio espontânea, e que não posso prever à partida que aconteça, mas como foi visto ontem, tem muitos pontos de contacto e é isso que interessa que depois se discuta nessa interligação. E se começámos ontem com questões do nascimento, hoje vamos começar com questões da cura e vamos passar a chamar as nossas primeiras convidadas, que são a Sara Golar e a Susana Sá, que vão fazer um ensaio num formato de lecture performance que se intitula Sarar, Relatos Íntimos do Corpo na Doença e na Cura. E a Sara Golar é uma produtora cultural, estudou literatura, e a Susana Sá é atriz, estudou Ciência Política e Relações Internacionais
E podem vir para os vossos lugares de apresentação. No final, a seguir à Sara e à Susana, passamos para a Gisela Casimiro e o Rodrigo Saturino, mas no final destas duas intervenções gostaria de fazer um debate onde a Sara e a Susana vêm lá também. Boa tarde. O meu nome é Sara Bolá. Eu tenho 43 anos e quero dizer-vos que o meu corpo não é o mesmo corpo de há 3 anos. Eu sei que qualquer pessoa pode dizer isso. O tempo passa e nós envelhecemos e nunca somos aquilo que éramos há 3 anos atrás, nem no dia anterior. Mas o que eu quero dizer mesmo é que eu sinto o meu corpo diferente. Tão diferente, ao ponto de pensar que não sou a mesma pessoa. No dia 8 de março de 2018, foi-me diagnosticado cancro na mama. Tudo, desde o mais exuberante ao mais difícil, desde o mais forte ao mais frágil, tudo está destinado a desaparecer, a ser dissolvido pelo passar do tempo. Tudo, e também o ser humano, possui o traje de dom daquilo que se chama consciência da própria infinitude. Se é um facto que a ordem da vida é regida pela finitude e pela morte, também o é que estas não se superam, mas enfrentam-se uma e outra vez na repetição. Certas experiências da vida pertencem a um contínuo de traumatismos que provém do bem que nos envolve e de nós próprios. Uma das nossas maiores resistências, mais visíveis e particulares, é a resistência que oferecemos à doença. Cada um de nós é uma cosmicidade e não uma mera adição de órgãos, de funções e de capacidades. O estado de cosmicidade do corpo identifica-se com a saúde. Na sua faceta corporal, sobretudo, quando as coisas estão bem, quando se está bem, a própria cosmicidade passa despercebida. A enfermidade, que é um acontecimento natural, é a perda da cosmicidade. A enfermidade é o estranho e o perturbador. A enfermidade é um desajuste e, por isso, injusta. Injusta no sentido físico, moral e político. É injusta porque é um desajuste. A enfermidade pode ser, e é o quase sempre, uma experiência que implica uma mudança do nosso estado no mundo, do nosso sentir a vida. Ainda que o recusemos, a experiência altera-nos. A experiência transforma individual e coletivamente. Refletir sobre essa experiência da própria finitude chama-nos a ser. E é essa chamada que determina a nossa atitude de resistência. A resistência é o lugar onde acontece a ação de permanecer e persistir. A resistência expressa-se como um não ceder perante as ameaças desagregadoras. A resistência toma várias formas. Uma delas passa pela negação. Negação de toda a coisa, de todo o acontecimento, de tudo. Nada, vazio, total ausência. Ausência de verbo, de discurso, inação, bloqueio. Não tenho boas notícias para lhe dar. Eu não me lembro de quase nada do que foi dito. Eu fixei-me na beleza daqueles lábios cor-de-rosa muito claros, naqueles dentes bonitos, e vi um muro vir contra mim. Ausentei-me. Ausentei-me por completo. Fui despertada pela mão da minha mãe a passar-me na perna. Foram feitas perguntas. Foi-me proposto um plano. Quimioterapia,
mastectomia, radioterapia, hormonoterapia. Daqui a um ano está despachada, daqui a dois nem se lembra disto. Enquanto pedíamos uma cerveja na esplanada perto do hospital, a minha mãe perguntou: e agora, o que é que queres fazer? Eu disse-lhe: quero ir à Marcha das Mulheres e depois à Festa da Marta. Há lá muitas amigas que tu ainda não conheces. Depois, eu tive a ideia de guardar o registro da minha mama, de a fotografar. Logo, tratei de fazer chegar o pedido ao João. Na resistência íntima, será a ação que evita a perda. A resistência íntima manifesta uma intenção de vizinhança com a vida. A resistência íntima acontece no nosso interior e alimenta-se da reflexão e da proximidade. São experiências de proximidade, o gesto do cotidiano e as alianças. As alianças reúnem e orientam. É com o hospital que passa a ser a minha segunda casa que faço a minha primeira aliança. Inaugurei uma nova agenda, completa. Era como se tivesse um novo emprego, mas em nova. O hospital marcou exames e consultas, ecografia, mamografia, tomografia, cintigrafia, ressonância magnética, sinologia, oncologia, psiquiatria, psicologia, nutrição. O corpo todo, o meu corpo, foi escrutinado e analisado. Entrei em hospitais, consultórios, vestiários e gigantescas máquinas. Veste, veste. Agora fique quieta. Isto não vem nada. Vá lá, é só uma picadinha. E perante esta imensa novidade, eu iniciei um questionamento sobre o papel que todo este organismo médico representa. São estes os meus aliados? Aquilo que eu sinto como uma agressão faz parte da minha cura? Foi todo um processo de estranhezas feito. O organismo médico é um edifício feito de médicos, enfermeiros e auxiliares. Hospitais e máquinas, exames, diagnósticos, investigadores, laboratórios, empresas farmacêuticas, tratamentos e conhecimentos, associações de portadores de doença, sistemas informáticos, políticos, políticas, direitos e outras abstrações. Articulam-se entre si, constituindo uma aliança que detém o monopólio do conhecimento. Com eles, quem está doente pode constituir outra aliança. E outras vezes, a aliança de quem está doente é constituída com uma parte do organismo médico contra outra parte desse mesmo organismo. O organismo médico tem em si fortes contradições. Dele fazem parte empresas farmacêuticas que tanto produzem as drogas que nos tratam como substâncias cancerígenas. Muitas vezes, são os tratamentos que nos curam, que nos fazem sentir bem mais doentes. As mensagens do organismo médico são recebidas com dignidade. A missão de curar que orienta o organismo médico comporta em si atos de violência. Esses atos, intencionais ou não, evitáveis ou não, assumem a forma de dor nos tratamentos, discriminação nos cuidados, desvalorização da queixa, omissão de informação, preconceitos, juízos de valor, horas, dias, meses ou anos de espera. Essa violência chega-nos também na forma de palavras. O organismo médico fala uma língua própria e que a todo instante tem de ser traduzida. A linguagem do organismo médico não foi criada para melhor comunicar com a pessoa que está doente. É difícil decifrá-la e as suas palavras, empregues levianamente, podem ferir. A circunstância da doença exige uma adaptação repentina a um universo desconhecido, a começar pela linguagem. Entre o organismo médico e a pessoa que está doente existe uma assimetria de poderes. Essa desigualdade encontra-se no conhecimento e acentua-se na linguagem e na burocracia, na administração deste mesmo organismo. O
uma possível lidar com aquilo que é dito sobre nós e nós não entendemos. Deverá a pessoa que está doente resignar-se às dificuldades de compreensão e entregar-se ao organismo médico? É tudo tão sofisticado, toda aquela maquinaria, e ao mesmo tempo tão rudimentar. O trato, por exemplo. Foi-me dito. Então, se não teve filhos, até aqui, também não está a idade para tê-los. Eu, quando cheguei aos 40, percebi que não tinha idade para ser mãe. Eu sou muito feliz assim. Ou então, quando encontras uma tese que defende que uma das causas do cancro da mama é o facto de os teus seios não terem cumprido a sua função, amamentar. Cabe ao médico a mediação do conhecimento, de forma ética, tornando-o acessível ao doente. Cabe ao médico informar das possibilidades e propor caminhos. E há médicos que não estão preparados para uma atitude mais crítica e às nossas muitas perguntas reagem com alguma estupefação, outros há, que através de analogias e metáforas se esforçam por nos decifrar a linguagem médica da doença. A certa altura, é-me dada uma explicação sobre o desenvolvimento do tumor e do seu tratamento, recorrendo a uma imagem de um comboio cuja velocidade varia com a sua. E depois há todo um outro vocabulário relacionado com a forma como nos arrumam e como nos veem. No hospital, chamam-te paciente, utente, doente, doente, oncológica. Os amigos chamam-te guerreira, sobrevivente. Ninguém nos prepara para um encontro com essas outras palavras desconhecidas. Assim como o olhar do outro sobre ti atribui-te uma outra identidade. E o teu corpo imagina-se nessa luta. E é de luta que as pessoas falam. Há quem veja o dente ontológico como um ente quase sagrado. Talvez porque ele se confronta com a possibilidade da morte, está mais perto do inominável. Mas todas estas palavras e novas identidades são categorias que nos colocam num sítio diferente, num sítio de exceção, com o qual eu não me identifico. Eu só quero a normalidade. Eu quero manter o cotidiano. E, acima de tudo, eu quero fazer isto tão publicamente e coletivamente como sempre fiz a minha vida. A decisão desta partilha, primeiro, foi um gesto emocional. Segundo foi, eu já vos disse, uma construção de alianças, de afeto, conhecimento e apoio. Eu não quero que seja uma situação de exceção. Refletir passa a ser o outro lado da minha resistência. É já cuidar de si. Representa a recusa da veste do doente passivo. A resistência íntima produz-se no pensamento, no discurso, na ação, na aliança. A estratégia é um ato político. Constituir uma aliança de conhecimento, construir o seu exército de alianças para ajudar, exigir e reivindicar esse conhecimento, para enfrentar a possibilidade de sarar. Que decisões de tratamento tomar? Qual a alimentação adequada? Como melhor organizar o dia? E gerir expectativas. Parar, cuidar e curar têm um significado em comum. Pensar. Sarar é como um novo materialismo das mãos que pegam e tocam. Eu uso o passar das horas e estou tranquila. Tranquila a meditar sobre a normalidade. O que conta, o que importa é que cada um de nós seja início. O que conta é que cada um de nós possa ser início. Resistir é existir duas vezes. Eu sei o que sou. Uma parte daquilo que sou. Apenas uma parte está ali. É um corpo particular.
lar. Tenho 43 anos e quero dizer-vos que o meu corpo não é hoje o mesmo corpo de há 10 anos. O que eu quero dizer é que eu sinto o meu corpo tão diferente, ao ponto de pensar que não sou a mesma pessoa. No dia 8 de março de 2018, foi diagnosticado com cancro da mama. Como se faz frente, enquanto mulher, ao cancro da mama? Há um consultório no Hospital São José, cujas paredes são pintadas de um rosa muito claro e o mobiliário é muito antigo. No lugar onde me sento para as consultas, fico de frente para duas janelas, frequentemente entreabertas. Então, para uma parede exterior, também ela rosa. Talvez a sala não seja rosa e só a parede exterior seja rosa. O meu olhar fixa-se nas linhas de uma marquesa, paralelas aos parapeitos das janelas. Lembro-me dos quadros de um pintor norte-americano que meu pai gosta muito. Penso em pôr no sol na praia, penso em aviões. Sarar é um processo. Eu faço a dançar. Desta performance tão intimista e profunda, agradeço imenso à Sara e à Susana por este momento. E algumas amigas que estamos aqui a acompanhar-nos o processo e, de facto, queríamos mesmo dizer, eu acho que é como todas, estamos muito felizes por teres lidado com isto desta forma e ter passado todo esse pesadelo. E agora vamos para a performance da Gisela Casimiro, no Museu Pessoal. A Gisela é uma artista, escritora, poeta, publicou o livro Ilusão, poesia, nasceu em 84, é muito novinha, e é cronista do Boala, do Hoje Macau, e pertence à parte da cultura do Instituto da Mulher Negra, INMUN. Depois vem contracenar com ela, dialogar com ela, o Rodrigo Saturino, doutorado em Sociologia, com pós-doc em Comunicação, que pesquisa a economia de partilha e o racismo nas plataformas digitais, é membro da JAS, Associação de Afrodescendentes, e como artista visual tem trabalhado a sexualidade e o homoerotismo como ponto de partida para refletir sobre a construção da masculinidade. Boa sessão. Olá, obrigada pelo convite. Eu vou mostrar várias imagens e vou tentar ser mais fluida, se tiver ela não quis escrever o que ia dizer, vou tentar ser mais, um pouco mais dinâmica. Mas vou-vos pedir paciência, porque depois agora vou ter que ver aqui as minhas cábulas, que vão ser muitas. E fazendo aqui uma pequena ponte, queria dizer aqui uma coisa. Eu vou ler um poema que tem a ver com o que eu vou falar, que é a questão do
nos museus, a presença negra nos museus, mas depois de assistir a este primeiro momento, vou ler um outro poema, que é um poema que está no meu livro e vou dedicá-lo à Sara, porque eu não passei, nem perto nem longe, por essa situação, passei por outras, e também estas fotos que eu retiro também foram uma forma de eu voltar a reconhecer, no meu caso, duas situações que se tocaram. Uma foi, eu tive uma depressão que me levou a engordar, eu cheguei a engordar 60 quilos, cheguei a pesar 133 quilos. E passei por nunca tinha obesa, nunca tinha tido uma grama a mais, e depois tive ali uns anos muito complicados. E acabei por decidir fazer uma cirurgia bariátrica, que aconteceu há 5 anos, mas o processo foi tão público e foi muito longo, portanto tive muito tempo para pensar em mim, na minha imagem e no meu lugar no mundo, o espaço que eu ocupava, nos lugares, mas também nos lugares onde, sei lá, metaforicamente ou institucionalmente, mas também no lugar que eu ocupava, sentado num transporte público, por exemplo. E acho que estas fotos também começaram um pouco assim, não só pela questão de ter crescido, eu cheguei a missão, mas cresci sempre aqui, fui educada aqui, claro que a educação que é dada na escola a nível histórico é muito diferente, se é em Portugal ou se é no continente africano ou mesmo brasileiro, mas isso o Rodrigo poderá falar. Então foi um processo de reconhecimento. Portanto, na altura em que eu não me conseguia reconhecer, eu fui documentando de várias formas essas transformações. E o meu livro chama-se Erosão, exatamente pelo tempo que isto demora e muitas vezes a nossa cabeça e o nosso corpo não fazem os processos ao mesmo tempo. Então vou ler só este poema, justamente porque vou falar desta questão dos corpos negros nos museus. E o poema chama-se O Meu Corpo. Este é o meu corpo, mas ainda não é o meu corpo. Este já não é o meu corpo e nunca voltará a ser o meu corpo. Mas este já foi o meu corpo e ainda virá a ser o meu corpo. Este já parece o meu corpo, mas eu não sei se o meu corpo ainda se lembra do meu corpo ou se terá de descobrir outro. E isto lembrou-me que quando eu fui fazer a primeira bateria de... ouvindo a tua história, quando fui fazer a primeira bateria de exames para a cirurgia, as minhas primeiras consultas eram, eu tinha médicos de 7 especialidades e a primeira médica era endocrinologista. E fui lá e ela perguntou-me se estava doente quando fizeste as análises, quando foram os resultados e tal. E eu disse não estava. E depois ela mandou-me repetir e depois eu iria repetir isto várias vezes até chegar a fazer uma biópsia à medula, que concluíram nada e pronto, tudo bem. Tenho sorte nesse aspecto, mas houve uma expressão que ela utilizou que eu nunca me esqueci, que foi para se referir àquela situação, que era uma inversão de forma leucocitária. Ela disse, isto é uma coisa que acontece muito em pessoas negras, isto pode ser um defeito de fabrico. Eu nunca esqueci esta expressão de defeito de fabrico, do género, há alguma coisa de errado, pode haver alguma coisa de errado com a minha saúde, mas também parece que ela já está a dizer que há algo de errado com as pessoas negras. Foi um pouco esta sensação que eu fiquei e de todos estes métodos com que eu lidei, esta era aquela que me dava mais vontade de chorar quando eu ia às consultas. E pronto. Então, começando aqui, só para dizer, eu não estudei arte, isto são coisas que eu senti que queria fazer, que precisava de fazer. E nesta altura, eu lembro-me, não foi aqui que eu comecei, mas nesta altura eu tenho uma versão com 100 pixels, com pixels grandes e com pixels pequenos. E na altura, a minha mãe, que não tinha Facebook na altura, ligou para mim, como ela disse, e os meus pais foram muito escandalizados. E a minha mãe, aqui tinha sido operada, já tinha sido operada. E então o que eu fiz foi criar uma série de imagens em que eu imitava e recriava quadros, e não só quadros, também tenho uma outra versão que eu não trouxe para aqui, que são figuras de celebridades ou pessoas que eu admiro, como a cantora Xavier,
faço várias, utilizando o que eu tenho à minha disposição no momento, sem pensar tanto. Na altura isto era uma brincadeira, não era algo que eu pensasse que ia efetivamente estar exposto no museu algum dia, na verdade. Era uma coisa para mim, porque eu também sentia que não havia lugar para mim, não tinha crescido a ver isso nos livros de história, nem nos livros de arte. Cada vez que visitava museus, ainda hoje, muitas vezes, sempre que eu visito museus, pelo menos tudo o que seja de arte antiga, uma pessoa como eu, com a minha aparência, é sempre uma escrava, uma criada, e portanto eu quis criar aqui algo meu, reapropriar um pouco da história, mas também, também da minha própria história, não é? Portanto, contá-la de outra forma e fazer aqui vários exercícios que me permitissem entender que eu, mesmo que não tivesse nenhum recurso, podia criar algo semelhante e que também tivesse valor. Este quadro, pronto, não sei se vocês conhecem, mas eu vi-o numa. Pertence a uma coleção privada e quando houve uma exposição temporária aqui de quadros que vieram do Museu do Prado, que este era um deles, e eu recriei isto em casa, gostei bastante deste quadro, se bem que o trabalho de Romero de Torres é um pouco mais. Não sei, lembra muitas coisas mais. Lembra mais a publicidade, mais do que propriamente. Vários, mas. E depois a própria descrição, não só eu estar no centro da peça de arte, como ser a curadora, ser o sujeito, ser a artista, ser tudo, no fundo. E depois transpor isso também para a própria descrição, para a própria memória descritiva dessas mesmas peças. Esta acho que é a minha peça mais amada, as pessoas adoram esta. Neste caso, isto tem histórias muito simples. Eu estava em casa de uma amiga, eu estava vestida para ir para a praia e estava a chover, e então nós fomos para a piscina e não tinha mais nada para fazer e comecei a procurar livros de arte que ela tinha em casa, e ela sempre estudou arte, ao contrário de mim, e fotografia profissionalmente, eu não. E pensei em recriar isto e então o artista é do marido dela, e os pulos são dos filhos. E isto é importante porque, por acaso, esta foi a única foto que foi tirada com uma Nikon profissional. Tudo o resto normalmente foi tirado com o telemóvel que eu fui tendo. E porquê que eu quero voltar aqui? Porque eu fiz um outro quadro, que aliás não foi depois de férias. O primeiro que eu fiz, a primeira ideia que eu tive, já passei ela, foi com um dos filhos, com o filho mais velho deste minha vida. E é este, portanto. Aliás, ele está com o nome das músicas. Então, se calhar, a nossa está errada. Acho que é um grande lugar. Mas este foi, vocês podem ver, eu aqui, isto é 2015, peço desculpa, está ligado. Porque isto foi mesmo quando eu fui operada, e já quando fazemos uma cirurgia bariátrica, nós, se nos pesarmos de manhã e nos pesarmos à tarde, nos pesarmos à noite, o peso vai ser diferente. É uma coisa quase assustadora, nós vamos desaparecendo e eu aqui recriei a Pietá. Eu lembro-me que esta foi a primeira porque lembro-me de pensar, eu quero fazer uma Pietá, mas quero que o meu filho seja branco. E na altura estávamos na piscina e eu disse que eu agora preciso ir para uma foto e a minha amiga tirou a foto, não é dele. E já cá voltarei, porque esta semana este quadro, esta escultura voltou a estar nas bocas do mundo. Isto foi em casa dos meus pais, Gauguin. Não é a primeira de Gauguin que eu faço, mas não trouxe esta para aqui. Sentimentos contraditórios sobre 10 anos de catequese e 4 sacramentos, mas é verdade, isto tudo. Só não me casei. Isto foi na ZDB. Eu depois, entretanto, também fui fazendo várias coisas, álbuns com fotos de amigos, que eu olhava para elas e elas lembravam-me quadros que eu tinha visto ao longo da minha vida e fui juntando tudo isso. Mas pronto, também temos este. Eu não fui fazendo isto com uma agenda, fazia quando me apetecia, quando me lembrava e quando. Foi uma coisa muito fluida, nunca foi.
intencional. É engraçado que agora com o Covid, aliás, ao longo dos anos, porque eu fui sempre mostrando isto nas minhas redes sociais, ao longo dos anos as pessoas perguntavam então quando é que vais pôr um catálogo, uma exposição, qualquer coisa, e sempre que viam outras pessoas a partilhar recriações de quadros, mandavam. E este ano, vários museus, quando começaram os vários confinamentos pelo mundo, propuseram aos seus visitantes recriarem quadros com aquilo que tinham em casa, que as pessoas não podiam sair. Eu achei isso muito interessante, mas e acho que é justo as pessoas sentirem essa ligação à arte, perceberem que podem fazer, ter esse papel com coisas tão simples que têm em sua casa. Mas no meu caso tem uma outra significação. Só deixar ver. Ah, desculpa. Sim, pronto. Neste caso, Edward Hopper, Morning Sun, 1952. Gisela Casimir. A quando do seu regresso do Carnaval de Veneza, a nossa vida depara-se com a fatura de água, que é o lance de uma desolação apriana, 2016. Fotografia digital sobre precariedade. Esta foi, pronto, é o Cristo de Borja, não é? Acho que devem reconhecer. Eu juntei sempre a imagem original, ou neste caso já temos uma, que é da mítica Dona Cecília, que até já é mais famosa do que a original, não é? Portanto, eu dei o título da minha versão a esta moça. E o objetivo disto também é provar que não interessa se a figura originalmente retratada é branca ou negra, se é um homem ou se é uma mulher, eu posso sempre colocar no lugar do outro. Isto era eu centrar-me, reconhecer-me, mas também criar uma ligação com o outro. Portanto, neste caso, a fotografia digital, máscara de argila branca sobre o rosto negro, quando pensa em escravatura, um sábado de manhã. Pronto, eu estava a fazer uma máscara e depois achei que tinha de tirar fotografias enquanto a máscara não secava. Esta é só para dar um exemplo, porque eu adoro a Cindy Sherman e acho incrível ser contemporânea e viver, existir no mesmo período que ela. E este é um exemplo de uma recriação que eu fiz sem ser de um quadro. Mas lembro-me de pensar sobre isto e um dia e pensar que há uma capa da Rolling Stone com a Britney Spears que é exatamente uma cópia desta foto da Cindy Sherman. Não sei se vocês têm essa imagem presente, eu não a tenho aqui, mas é uma excelente referência de como também a cultura pop se apropria muitas vezes desta de coisas que nós normalmente achamos que são mais profundas. E é aí que eu vou então falar da. Vou falar um bocado da Beyoncé em alguns pontos, porque ela, em 2013, numa colaboração de um single com o rapper Trey, o single chama-se Mine, ela faz referência a dois quadros, a duas peças de arte, portanto, The Lovers 2, Os Amantes de Magritte, e depois também a própria Pietà. Aqui, a Beyoncé, neste caso, ocupa o mesmo lugar que eu, que é o da Virgem Maria, e eu creio que esta questão dela estar a segurar uma máscara que depois põe à frente do seu rosto, uma máscara que é branca, é um branco muito específico, é o branco da cal, e depois ter um Cristo que é meio andrógeno e que ao mesmo tempo também é desta cor, eu creio que aqui há uma alusão, ao menos para mim, ao albinismo. E depois vemos esta questão toda do também do cabelo loiro, a própria Beyoncé também é mais conhecida. A sua imagem é sempre com esta do cabelo loiro, mas eu acho que aqui há esta coisa toda do angelical, não é? Por exemplo, estas figuras à volta têm todos estes cabelos loiros. Em 2016, no Tabimás, um dos convidados era a Canizete, que é um artista da Bielorrússia, e trouxe esta peça, Capture Practice, em que nós tínhamos sempre dois monitores. Num deles ele está no seu estúdio a performar exatamente aquilo que vê do outro lado. Isto são imagens de arquivo que mostram
conflitos entre cidadãos e militares na Palestina, no campo de Estado, tenho um erro. E na altura, isto fez-me pensar, nessa altura eu estava a fazer voluntariado no Talimaj, e isto fez-me pensar mais em como se pode fazer as coisas e ter algum significado, e se isso de facto muda alguma coisa ou não, estas reinterpretações, porque nós vemos em várias imagens, eu comecei a sua pesquisa em 2013, que é eu, e nós, nas atuações dele, ele nunca perde o contacto com o outro, parece sempre que ele está a olhar para aquilo que nós também estamos a ver no segundo monitor, para não perder mais tempo. Em 2016, houve esta, foi quando, em 2015, 2016, que começou a haver maior atenção sobre a crise dos migrantes. A IOE usou como Adam Kandi, um menino sírio, cujo irmão também morreu neste incidente, um menino de 3 anos. A sua imagem correu o mundo. Eu não trouxe para aqui propositadamente a imagem de Adam Kandi, não só porque foi uma imagem que correu o mundo e que toda a gente conhece, mas também porque tive uma experiência profissional o ano passado, durante meio ano, e foi meio ano porque eu decidi que só queria meio ano, só precisava de meio ano disto, que foi um trabalho enquanto moderadora de conteúdos em redes sociais. E ao fazer este tipo de trabalho, que é um trabalho que exige que nós tenhamos acompanhamento psicológico, que exige sigilo sobre aquilo que nós vemos, e nós vemos e ouvimos muita coisa, compreendi que muitas vezes nas redes sociais, e acho que é importante falar das redes sociais porque elas mudam a nossa vida, nas redes sociais nós partilhamos muitas vezes imagens de vídeos ou imagens paradas de pessoas que estão a sofrer, que estão a ser agredidas, que estão a ser abusadas, e muitas vezes fazemos-lo sem pensar, ou pensamos na nossa intenção, que é exatamente de alertar para aquela situação, de prevenir que aconteça. Mas nunca pensamos que, se é um caso de uma pessoa que viu as suas nudes partilhadas por uma criança que está a ser abusada, nós estamos, na verdade, a não deixar que ela esqueça, nós estamos a perpetuar essa violência que foi investigada sobre essa pessoa. Quando esta imagem aqui que é uma imagem polémica, porque, por um lado, a IOE diz que todos somos humanos, todos somos refugiados, todos somos migrantes ou imigrantes, e o que ele diz é, a diferença aqui é, ele diz que isto foi um gesto de solidariedade, que queria trazer atenção para um problema, que se quis também colocar no lugar do outro, e ele faz naturalmente isso, não é? Ele também foi para Lesbos e para outros sítios prestar auxílio, mas também há quem questione, de facto, o que é que isto ajuda a crise dos migrantes, não é? De que forma é que uma pessoa com o estatuto de IOE, que apesar de tudo tem passaporte, não é? Apesar de todas as polémicas à volta da questão da nacionalidade e do exílio, se isto também não acaba por ser uma certa glamourização e não acaba por, em vez de chamar a atenção para o problema, sobrepor-se a ele. Pronto. Isto deixo para a vossa reflexão. Este quadro, isto não é um quadro, é uma tapeçaria, um quilt de uma artista negra nascida na era da Grande Depressão, feito em gold, chamada Dancing at the Louvre, e ela é inspirada na travessia tibetana. Não só tem mulheres, crianças negras a ocupar um lugar como o Louvre, mas também estão em frente à obra mais famosa de todas, e depois há muitas coisas que não se conseguem ler, mas a obra dela, para além do quilt, que ela constrói com a ajuda das mulheres da sua própria família,
também o texto que está ali vai contando histórias dessas mesmas, vai misturando história com biografia, com ficção, e vai contando uma história, ou várias histórias. E eu trago isto porque há aqui um, voltamos à questão aqui da Beyoncé, porque a Beyoncé é muito diferente de mim, claro, não é? Porque é Beyoncé, porque, pronto, tem meios para fazer isto, que é, depois de ter feito, em 2013, um videoclipe em que recria uma peça, ela pensa, não, agora vou recriar uma peça em estúdio, uma obra de arte, vou para o museu mais famoso do mundo, ou um dos museus mais famosos do mundo, e vou, fazer, vou ocupar esse espaço. E então, em 2018, com o seu marido, Jay-Z, fizeram um videoclipe chamado Ape Shit, em que fecharam o Louvre, fizeram... filmaram todo o videoclipe dentro e fora do Louvre, isto depois criou até uma tour específica, as pessoas começaram a querer ir ao Louvre para ver o que a criança tinha visto, onde a criança tinha estado e tudo mais, que é normal, mas é impossível não haver aqui uma ligação, não nos lembrarmos disto. Eu também só recentemente conheci a obra de Faith Pringle, mas é impossível não vermos uma ligação entre, entre ambas. Uma das obras de arte muito interessantes, eu li, este quadro agora já tem um terceiro nome, mas eu deixei assim. Nós vemos Beyoncé no videoclipe sentada com o seu marido no sofá e ela tem um lenço na cabeça. E é retratada muitas vezes só ela com esse lenço na cabeça, que é uma alusão a este quadro, que é um quadro de uma mulher branca, este quadro é de 1800, Portrait d'une femme noire. Isto foi uma alteração que aconteceu. Antes era originalmente Portrait d'une maîtresse, e depois foi-se descobrir que esta pessoa, esta mulher negra, este corpo negro, até tem um nome, que é Madeleine. Então agora já é Madeleine, mas em 1799, a mesma autora, a mesma artista, tem este quadro. Eu deixei em inglês de propósito porque é para nós pensarmos um pouco nesta diferença, como é que uma mulher branca é uma mulher e como uma mulher negra é uma negra. Isto lembra-me recentemente de uma peça que estive no Dona Maria Aurora Negra, que tem três protagonistas negras, em que falam exatamente desta questão, são atrizes, e como é que, quando lhes é dado um guião, que se for uma mulher branca só diz médica, se for uma mulher negra já há sempre esta explicitação, e mesmo na nossa linguagem do dia-a-dia, às vezes, sem querer, se estamos a descrever alguém, e se for uma pessoa racializada, nunca descrevemos da mesma forma que descreveríamos uma pessoa racializada. Vamos sempre aí. Uma outra das referências no videoclipe é a Carrie Mae Weems, cujo trabalho eu gosto, eu aprecio muito, e inclusive já falei sobre isto na bola, porque mesmo esta, não sei se foi esta, acho que foi esta imagem que também está no artigo que eu escrevi, na crónica. A imagem que dá, que faz a capa do álbum da Beyoncé e do seu marido Jay-Z, foi tirada também deste videoclipe. Temos a Mona Lisa e depois temos o casal, ela, temos uma rapariga que está a pentear um rapaz, os dois negros, todas as pessoas no videoclipe são negras, e é uma alusão a este trabalho de Carrie Mae Weems. Where and When I Entered the British Museum, aliás, é engraçado porque eu visitei o British Museum só este ano, antes do Covid, em final de janeiro, e não pude deixar de reparar que tudo o que seja considerado a arte fica arranjado no menos dois. Isto é uma questão que já se fala há muito tempo nos museus britânicos e não só. É sempre nos pisos menos visitados, é sempre, pronto, vai a arte negra, por assim dizer. E é aqui que eu vou-vos ler o outro poema que tinha referido, porque está ligado a isto, a esta questão
porque no videoclipe de que eu estava a falar há pouco, o casal está, portanto, há momentos em que nós vemos a Beyoncé, aliás, o videoclipe começa e acaba assim, ou acaba assim com a Beyoncé e o marido olharem para a Mona Lisa. Mas este casal em que ela está a penteá-lo também tem a Mona Lisa nas suas costas. E eu vou ler um poema de um autor afro-americano, vou ler em inglês, mas não estou a traduzir, que se chama Essex Hemphill, que já faleceu de HIV, infelizmente. Portanto, ele é poeta e ativista, e o poema chama-se Visiting Hours. The government pays me $9,000 a year to protect the East Wing, so I haunt it. Visiting hours are over. The silent sentry is on duty. An electric eye patrols the premises. I'm just here, putting mom onto place. Modigliani whispers to Matisse. Matisse whispers to Picasso. I kiss the rose in my pocket, and it easy through the tongue of thieves. I'm weighted down with keys, flashlight, walkie-talkie, a gun. I'm expected to die, if necessary, protecting European artwork that robbed color and movement from my life. I'm the ghost of the capital. I did Vietnam. My head is rigged with landmines, but I keep cool, waiting on every other Friday, kissing the rose, catching some trim. I'm not protecting any more Europeans with my life. I'll give this shit in here anyway. I'll give this shit in here away before I die for it. Fuck a Rembrandt. And if I ever go off, you'd better look out, Melissa. I'll run through this gallery with a can of red animal paint and spray everything in sight like a cat in heat. Quase, são mais duas pessoas que queria referir e que são recentes, fizeram as notícias esta semana e depois passo a palavra ao Rodrigo, vamos falar um pouco mais. Esta é uma foto de Amanda Patrick, que é a sua casa, é a Amanda Modelo e tornou-se mais conhecida depois de fazer parte com outras duas modelos. De um videoclip, de um single chamado Blurred Lines, de Robin Thicke, com outras pessoas, para o Williams e não só. Esta semana foi publicado um ensaio de Emily chamado Buying Myself Back, em que ela fala de várias situações em que homens se apropriaram da sua imagem. E nós achamos que, ou poderíamos achar que ela não deu, e é uma figura pública, que também a sua imagem é do domínio público. Mas ela conta várias situações. A primeira é de como teve que pagar uma multa, porque publicou uma foto de um paparazzo, que um paparazzo tirou no seu Instagram. Ela, no seu Instagram, colocou esta foto e diz que ela está a andar na rua, não se vê o rosto dela, ela sabe que é ela, e ela segura um buquê de flores que tapa a cara toda. E ela diz que eu gostava mesmo que a minha cabeça fosse um buquê de flores. E este paparazzo, a partir do momento em que soube que ela tinha partilhado isto, e senão tens que pagar, não podes usar esta imagem a teu belo Brasil. Esta é uma das situações. E depois uma outra, que é esta que está aqui. Isto é uma série de Richard Prince chamada Instagram Paintings, em que ele vai a fotos de Instagram de várias mulheres e comenta qualquer coisa, faz um screenshot e depois faz exposições pelo mundo inteiro e vai ganhar com isto. Ela soube que isto existia porque o namorado dela, na altura, tinha um amigo que trabalhava na exposição, por coincidência, Prince tinha. Ele trabalhava na galeria onde o Prince tinha a exposição e ela acabou por comprar aquele quadro a meias com o namorado. Na altura não era muito conhecido, não tinha dinheiro.
dinheiro, claro, os quadros iam até 80 mil dólares, e ela então adquiriu metade de metade. Havia também os pequenos estudos de uma outra foto, atenção que nunca foi pedido autorização para isto, um estudo mais pequeno, com uma foto preto e branco, em que ela conseguiu que fosse oferecida pelo artista. Quando ela se separou do namorado, ficou com este quadro em troca de duas outras peças de arte. Mas o pequeno estudo, a imagem mais pequena, o namorado ficou com ela. E quando ela pediu de volta, ele disse: se quiseres, tens de comprar. Uma outra situação que aconteceu, e na altura tinha 21 ou 22 anos, tinha um trabalho como modelo, fazemos umas, ser fotografada mais ou menos por um homem, que tirou vários polaroids e dela, e pronto, era uma situação um bocado, não, foi bastante incómoda, porque ela houve ali algumas insinuações sexuais que gostavam muito do abuso e ela não estava tão consciente. E só agora falou nisso, neste texto que escreveu. E o que acontece é que as fotos que foram selecionadas saíram na revista, que era suposto ter sido na altura, ela nunca mais pensou nisto. Mas a verdade é que ele tirou centenas de fotos naquela noite. Depois de ela ser conhecida, foi surpreendida com livros e livros, e livros continuam até hoje a ser publicados por este fotógrafo com essas polaroides, com essas míticas polaroides. E então ela diz que foi por isso que decidiu falar sobre estas questões, porque não podendo fazer nada, não podendo impedir que as pessoas comprem um livro ou que eles exponham estas fotos, ela pelo menos pode falar e ter uma voz. E então, esta é a mesma última imagem. Esta semana também nas notícias foi partilhada esta foto do notificado, né? E o Vaticano mostrou sua aprovação, o seu apoio, como quiserem, e várias pessoas se revoltaram contra isto, quer-se aquilo, que inapropriado, as pessoas ficaram incomodadas por haver uma montagem com Cristo negro, não é? Pronto, então aqui partiria, se calhar chamava-te Rodrigo, falávamos a partir daqui o que é que tu achas destas questões, não só quanto investigador, mas quanto artista também, e também quanto pessoa racializada, que vem de outra realidade, que é o Brasil, onde as questões também são muito prementes. A gente pode usar os dois. Bom, boa tarde, prazer estar aqui com vocês. Obrigado, Gisela, por esse convite. Obrigado a Marta por ter também dado essa oportunidade para a gente poder estar aqui falando sobre esses temas. Eu vou sentar, gente, vou ficar em pé. Eu e a Gisela, a gente tem uma relação de parceria já tem, né, desde 2018 a gente se conheceu. Eu fiz pelo menos a primeira exposição dos quadrinhos, que eu comentei sobre o trabalho com a ideia de masculinidade, e eu falei que eu conheci a Gisela, que ela tinha esses trabalhos. Também foi a minha primeira exposição, era uma exposição coletiva, que foi uma oportunidade que a Jazz, a Associação de Africanos Afrodescendentes, organizou. Obrigado. Foi no Mercado de Culturas. Martins. E a Gisela me convidou para poder participar dessa sessão, pelo que eu fiquei um pouco apreensivo, confesso, porque é um desafio, uma responsabilidade muito grande. Falar das coisas das pessoas que a gente gosta, né, porque pode parecer que é uma coisa assim, não muito genuína. Mas a verdade é que eu admiro muito o trabalho da Gisela. E eu queria que você deixasse uma imagem do seu trabalho, de uma daquelas fotos que a gente poderia ter comprado. Para dizer isto, eu só tive este trabalho exposto nessa primeira exposição da Jazz, e depois, isto foi em 2018, e depois em 2019, no Museu Nacional de Tecnologia, como parte do Congresso.
já que estamos a falar de outra questão. E esse trabalho da Gisele, para mim, é muito importante, porque ele faz despertar várias situações que nós, enquanto pessoas racializadas, pessoas afrodescendentes, pessoas que são chamadas, né, de negros, pessoas no Brasil nós chamamos de pessoas pretas, mesmo sem recolocação aqui. É muito pesada ainda, mas para nós, no Brasil, nós temos um movimento de reapropriação de alguns termos e como o movimento queer, o movimento LGBT fez durante um período, o movimento negro no Brasil tem se reapropriado de algumas palavras que foram utilizadas no período colonial com um aspecto muito pejorativo. Nós temos positivado isso para reapropriar, porque esse movimento, inclusive, que é sobre isso que é falado no trabalho da Gisele, de esse movimento que as pessoas pretas fazem de reapropriação é um movimento constante da nossa existência. Ou seja, nós temos que nos reapropriar, apropriar de várias situações que a história toda colonial, a história toda de escravatura foi retirando, não só no sentido físico do nosso corpo, mas no sentido simbólico e imaginário da nossa própria existência. Quando eu vejo o trabalho da Gisele fazendo essa recriação doméstica, caseira, com os recursos que a gente tem em mão, para fazer menção a obras que são muito clássicas, que fazem parte de uma cultura extremamente europeia, eu percebo que existe essa, não só uma dependência de nós, pessoas que temos ancestralidade africana, que foi retirada durante esse processo, que nós temos que recorrer para nos reconhecer a cultura europeia. Ou seja, isso é um sintoma que nós, que eu sinto, que a Gisele sente também, que nós que estamos envolvidos com essa busca de viver a ancestralidade africana, sempre percebe, ou seja, nossa referência sempre volta para as questões europeias. Ou seja, isso é muito nítido. Esse é um ponto que eu gostaria de deixar, né, aqui registrado, de como esse movimento de reapropriação constante e como esse movimento, de certa forma, é limitante. Porque nós temos sempre que usar referências de uma cultura que foi introduzida de modo muito violento. Mas faz parte da nossa existência, faz parte da nossa vida. Né? Mas acho que é interessante deixar claro que a ancestralidade africana, ou seja, aquilo que os meus ascendentes, não é? Ascendentes da minha mãe, não conseguem lidar, faz parte desse período de ruptura com a conexão com a cultura africana. E é muito importante deixar isso bem evidente. Acho que o trabalho da Gisele fala muito sobre isso também. Além de falar também de uma situação que é muito importante, que é essa ausência de pessoas negras, de pessoas racializadas, dentro desse movimento de arte europeia, dentro dos museus, dentro das curadorias, dentro do staff, onde estão as pessoas negras dentro dos museus, não só em imagens, mas dentro da coordenação do museu. Quantos curadores vocês conhecem, curadoras que são negras, que são pretas? Quantos diretores de museus, diretoras de museu que vocês conhecem, que são pretas, que são negras? Isso vai juntando toda uma história de repetição colonial que está presente ainda dentro da nossa sociedade. E quando eu vejo o trabalho da Gisele fazendo essa vontade de ocupar um espaço onde não existe presença de pessoas pretas, pessoas negras, pessoas com uma ancestralidade africana, eu acho que isso é muito importante hoje, porque não é possível fazer uma reflexão sobre a crítica da arte sem essa responsabilidade do passado colonial que a Europa carrega com ela. É muito importante. Hoje nós não podemos fazer uma curadoria, um museu não pode existir sem ter essa responsabilidade enquanto organismo que educa a sociedade. Porque a arte ela é feita para educar, ela é feita para retratar o período da nossa existência. E os imaginários que são construídos quando eu estou diante de uma obra refletem os valores de uma sociedade. Então, eu acho que é importante deixar claro que o trabalho que a Gisele traz através do Museu Pessoal é um protesto dessa ausência mesmo de retratação
arte europeia reproduziu em todo o seu histórico. Ou seja, se você vai ver a história da arte europeia, não só nos quadros mais antigos, ou só na arte antiga, mas ainda hoje, como que o corpo das pessoas negras são retratados, a ausência de artistas negros, né, nas curadorias. É óbvio que isso não é uma coisa constante. Existem museus, né, tem um museu na Holanda, que tem feito um trabalho desde 2016, que a gente tentar mudar os nomes dos quadros, né, porque o nome, os títulos dos quadros eram um pouco ofensivos para as comunidades de pessoas pretas, tem tentado fazer esse movimento. Ou seja, há movimentos dentro da arte de descolonizar os museus, descolonizar as curadorias, de descolonizar os quadros dirigentes. Isso é importante, eu acho que representa, né, eu falo aqui do ponto de vista mesmo social, que a obra da Gisela, que ela traz para nós hoje, que se chama Museu Pessoal, tem essa conotação de protesto e de convite a pensarmos, né, nós, não só nós como pessoas racializadas afrodescendentes, mas vocês como pessoas brancas, como pessoas europeias, como pessoas portuguesas, que fazem parte de toda uma história europeia, de que é importante pensar sobre movimentos de reparação da história da arte europeia em relação às pessoas afrodescendentes. E é sobre isso que eu gostaria de deixar aqui minha contribuição e agradecer muito a Gisela e a Márcia, e parabéns à Boala por esses 10 anos, é muito bonito o trabalho da revista, e sim, acho. Posso pedir, no contexto que temos estado a falar aqui, interessava perceber muito o seu ponto de vista sobre essa construção da masculinidade. É verdade. Isso é uma situação que também tenho trabalhado do ponto de vista da arte. Eu sou duas pessoas, nesse momento sou mais. Eu sou sociólogo, trabalho como pós-doc na Universidade do Rio, trabalhando com uma investigação sobre racismo algorítmico. É uma coisa muito interessante, quem quiser perceber como é que o racismo ele é reproduzido dentro da internet. Mas eu não falo em relação às redes sociais, falo mesmo sobre o artefato que faz aquilo se movimentar, ou seja, aquilo que está por trás, né, os algoritmos, a linguagem computacional, como ela é construída de uma forma muito racista. E, paralelamente a isso, eu desenvolvo um trabalho no campo da arte, onde eu tento questionar a ideia de masculinidade, principalmente a masculinidade negra. Por quê? A história toda construiu a volta do homem negro uma ideia de virilidade, uma ideia de potência muito grande. É um homem que não falha, o homem negro é um homem máquina, é um homem pronto para o sexo a todo tempo. E isso reproduz em nós, homens, uma vontade eterna de estar em vigor, ou seja, nós não podemos falhar enquanto homens negros, né? Nós temos que estar à disposição. E isso é uma coisa que limita muito a nossa existência enquanto pessoa, enquanto gênero masculino. Eu acho que hoje também é um debate que é impossível não falar dele, que a masculinidade ela é fruto de uma cultura completamente colonial que enfia dentro de homens, enfia dentro do masculino comportamentos muito limitados, muito limitantes, muito organizados, muito controlados. A disciplina do corpo masculino é uma disciplina, eu só falo do óbvio, só posso falar de mim enquanto homem dentro desse lugar que me pertence, que é meu lugar de fala. A cultura masculina, ela reduz muito os seus gestos de liberdade. Posso dar um exemplo da minha própria experiência. Eu tenho feito um percurso de desconstrução dessa masculinidade que eu aprendi a experimentar ela. E o que eu tenho feito são exercícios com o meu próprio corpo, de colocar o meu corpo em situações de humilhação em relação ao padrão masculino. É uma humilhação que não é degradante. É uma situação de desconforto. Para eu poder vir hoje aqui, eu falei, hoje eu vou de saia. E eu demorei
horas com meu parceiro, meu companheiro, Tati, sabe? Com esse dilema de tentar enfiar dentro do meu corpo coisas que não pertencem a esse universo, porque eu aprendi assim. Então, colocando meu corpo nesse lugar de desconforto, faz ensinar a ele que essa masculinidade é uma masculinidade que é atualizada, que eu devo e posso alterá-la. Só que o processo é doloroso. É preciso se enfrentar e depois enfrentar as pessoas. É preciso pensar como vai ser esse movimento, como é andar de saia, como é ficar de saia, como é colocar um brinco, como é colocar uma maquiagem, como é usar um colar, como é colocar um anel. Ou seja, toda essa desconstrução são pequenos detalhes que hoje em dia acho que é uma coisa muito comum dentro do movimento queer. O movimento queer tem ajudado muitos homens a se desconstruírem. E o corpo faz parte desse, ou seja, o meu corpo é a ferramenta que externaliza aquilo que eu tenho como valor. E o valor da masculinidade, ele reduz muito o seu espectro de ação. Acho que mais ou menos isso. É uma experiência que eu tenho do ponto de vista pessoal, que não é fácil. Que importa dizer que é ter olhado para quadros dele e ter-me reconhecido e dizer, isto apareceu, e coisas que eu ouvi há muito tempo atrás, até antes de nós nos conhecermos, e isso, o facto de eu ver alguém, mesmo que sendo um homem, mas que consegue chegar a mim, por partilharmos também estas sensibilidades que vêm partilharmos o mesmo tom de pele, significa muito. E ele também faz muitas intervenções em outros tipos de espaços, para museus ou galerias, e para a rua, isso também é muito importante. Para onde é que nós podemos ir? Aqui, o que é que ele se chama museu pessoal? Não é? Porque é meu, porque eu não sabia nunca se ia ser ou não uma vez exposto no museu, e foi o ano passado. E é como podemos dizer, esta questão de desconforto, não é só o desconforto com o nosso corpo, ao longo destas imagens, eu fui tendo diferentes pesos e o meu rosto mudou muito, tudo mudou, roupas que estão ali que já não me servem, eu me fui desfazendo delas, eu fui desfazendo de muitas coisas. Eu considero-me sobretudo uma contadora de histórias, é isso que eu faço de todas as formas de expressão que eu utilizo. E aqui eu lembro-me mesmo bem deste vestido e de não querer não estar na piscina e não querer buscar, e mesmo as outras, aqui já estava mais magra, aqui mais, e também isto também acaba por ser a minha história, não é? Para mim, de uma forma de eu documentar como é que eu fui lidando mais com questões como a alimentação, com o peso, com a ideia que eu tinha de mim, com a ideia que eu tinha do meu corpo, porque até que claro que eu prefiro não ter passado por isso, obviamente, mas até aquele momento eu, se calhar, achava muito do meu corpo, achava de mim, e se calhar percebi que não, ou percebi porque é que eu fiz com que. Porque é que o peso das coisas que eu tinha por dentro começou a transparecer e a mostrar-se cá fora, não é? Porque engordar 5 quilos é o peso. Há pessoas que certamente passam 60 quilos, ou se calhar até menos. Portanto, é ter toda uma outra pessoa dentro de mim e ter que lidar com essa pessoa. E com o seu crescimento, com o seu desaparecimento, são coisas, processos de cura, não é? Tu achas que lá vem. Tendo um nome disto que dá para fazer esse verbo sarar, não é? É lindíssimo, é mesmo lindo, mas é um processo que demora muito, muito tempo. Eu uso isso na minha poesia, nas crónicas, pode ser para tudo o que eu faço. Mesmo esta questão aqui, de, claro, estou com o corpo descoberto, mas também, mesmo a outra imagem, eu, quando tive na expressão da Joyce, eu lembro-me que as pessoas perguntavam, mas porquê que tu. Porquê é que tu pixelizaste isso? Eu disse, não, eu pixelizo porque, na verdade, estas imagens, tudo vai parar online e há censura.
não é? Portanto, há a censura do mamilo, há, aliás, na verdade, isto é uma questão, vou falar sobre isto, não acho que não há palavra. Muitas pessoas, eu estava, quando comecei a trabalhar nas redes sociais, começava a ver, de outra forma, as publicações dos meus amigos, as pessoas diziam, pois, o Facebook censurou-me aquela foto, porque eu tinha uma mil, à amostra, isto e aquilo. Se soubesses a quantidade de coisas mais importantes, nós temos mais preocupantes, que são realmente preocupantes, nós temos que censurar todas as situações de violência, de bullying e tudo mais, situações mesmo graves, mesmo com tudo. Mas há essa sensibilidade, há regras, as regras mudam muito, e que é de manhã, não é à tarde. O que se apaga ou se esconde de manhã, melhor se esconde à tarde. Mas havia essa sensibilidade para com pacientes oncológicos e tudo o que fosse, havia essa sensibilidade, coisas que não se escondiam. Havia situações mais sexualizadas, sim, de mulheres que eram censuradas, mas que havia se era obra, se era um estilo de um filme, se era um quadro, se era corpos do Holocausto, que aparecem normalmente nus, se era uma sobrevivente de um cálculo da mama. Nós, para cada coisa havia, há regras. Portanto, é a pesquisa que tu fazes, se pudesses tentar dar alguns exemplos também como é que esta. Porque esta questão ainda pede, eu acho que é sempre muito importante. Em relação a, por exemplo, a exemplos que falaram, mas as outras na linguagem da essa é o que achas que condiciona uma pesquisa que é essa relação. Sim, eu não sim, eu tenho feito uma pesquisa em exploratória da ciência nessa área, mas muito assustado a perceber como que existem ainda formas de racismo ali dentro dos algoritmos que, por exemplo, te induz a preservar uma ideia errada sobre pessoas negras. Posso dar alguns exemplos, por exemplo, do Google. Quando, isso já era uma pesquisa feita nos Estados Unidos, quando as pessoas digitavam, se vocês quiserem fazer isso agora, podem fazer, digitem, por exemplo, cabelo feio no Google e cabelo bonito. Vocês vão sentir a diferença. Quando eu digito cabelo feio, muitos cabelos, igual o meu, igual o da Gisela, vão aparecer. Cabelos de pessoas negras, pessoas africanas. Quando eu digito cabelo bonito, aparecem cabelos loiros, lisos, e produtos assim de beleza, sabe? Ou seja, quando eu digito aquilo, quem escolhe o que vai aparecer não é você, é um algoritmo. É um comportamento do computador do sistema. E aquele sistema foi criado por um engenheiro, que ele associou as palavras bonito com cabelos loiros. E o valor moral que ele tem sobre bonito e feio, ele aplicou na pesquisa. O mesmo acontece com mulheres negras. Se eu digito no Google mulheres negras, aparecem muitas mulheres nuas, muitas mulheres em situação de sexo explícito. Quando eu digito mulher branca, são mulheres mais comedidas, de moda, família. Então, são pequenos exemplos, eu posso te dar outros. Existem muitos exemplos de como essas situações são perpetradas no nosso cotidiano. Ou seja, a internet é construída por engenheiros e por engenheiras, e essas pessoas têm valores morais. Na sua maioria, 80% ou quase 90% são pessoas brancas do norte do mundo, ou seja, anglo-saxônicos, europeus, Estados Unidos. E toda essa construção dessa base de dados ainda repete, ou seja, perpetua a nossa percepção sobre quem são as pessoas boas e quem são as pessoas não boas. Infelizmente, o que acontece é que pesquisadores e grupos de ativistas têm feito esse trabalho de fiscalização da internet, feito denúncias aos órgãos competentes e às próprias empresas,
e as empresas têm mudado como elas compram o seu algoritmo de trabalho. A Google já mudou, hoje se você digitar algumas palavras, você já não vai ver uma associação direta com determinado tipo de pessoa, né? Mas a casa ainda que continuou a existir. Quem trabalha na área do designer gráfico, por exemplo, precisa de bancos, precisa de imagens, quando vai aos bancos de imagens, geralmente, quando você digita, por exemplo, família, as famílias são todas brancas, são famílias tradicionais, uma coisa muito feliz, ou seja, é a reprodução desses valores que, infelizmente, atrapalham a nossa a equidade social entre as pessoas. Vou só terminar também, e ligando aqui isto, há uma rapariga chamada Kimberly Drew, que é curadora de arte e ameira, ela é afro-americana. Ela é bastante nova, é de 1990, e ela foi durante muito tempo responsável de social media no Met. E ela tem uma presença muito ativa no Instagram. E de tudo que ela viu ter escolhido, como o nome de user no Instagram, ela usou Museum Mami. Eu acho que isto é incrível, eu acho que isto é uma forma de combater esse racismo digital, do qual muitas vezes nós não nos apercebemos. Porque a Mami é aquela figura extremamente racista da era de Jim Crow, que é a mulher negra, gorducha, sempre sorridente, apesar de estar sempre a pregar uma escrava, com os lábios grossos, vermelhos, é aquela figura. Aliás, nós, este ano, não é? Houve aquela polémica com o Gone with the Wind, vocês sabem que a atriz que ganhou, que fazia de Mami, que era mesmo o nome dela, não é? É um nome muito geral, muito comum para as mulheres que faziam, que eram os que governavam as casas, na verdade, estavam à frente das crianças, faziam tudo. Estavam, geriam a vida com aquelas pessoas para poderem ter a vida que tinham, mas eram escravos, descendentes de escravos. Queria-se banir o Gone with the Wind, por toda a sua conotação racista, mas a verdade é que foi com esse filme e nesse papel de Mami que uma mulher negra ganhou um Oscar pela primeira vez. Portanto, acho interessante, neste caso, a Kimberly Drew usar esse nome, Museum Mami, em que ela acaba por fazer uma coisa muito importante, que é colocar a Mami no museu, apropria-se disso de uma forma positiva, porque não há nada que não seja positivo na figura dela, e sendo ela uma pessoa muito conhecida, acaba por trazer, fazer aqui uma consciencialização dessa situação, por nos fazer pensar no que é esta figura da Mami, mas também por, de certa forma, reescrever o que é a Mami. Portanto, é mais uma forma de nós podermos, pequenas formas que nós podemos lutar contra estas micro e macro agressões. E acho interessante, para mim é um exemplo, porque de facto tive a oportunidade de fazer, tive três exposições este ano já, e hoje voltei a ser convidada para fazer outra, fiquei muito feliz. Mas a verdade é que eu sinto-me confortável, até certo ponto, mas é verdade que as proprietárias das galerias, as curadoras, o staff, são todas pessoas brancas e, portanto, estar a ocupar este espaço é bom, é importante. Nós muitas vezes temos de criar um lugar ou temos de nos sujeitar a certas coisas para depois podermos então fazer aquilo que nós precisamos de fazer e queremos fazer, mas eu nunca deixo de pensar nisso e eu penso que isto não é só enquanto artista, ou enquanto escritora, mas é enquanto público, porque eu sou muitas vezes público, vou tudo o que posso, e também me custa, porque muitas vezes tem coisas em que eu sou artista, o meu público não é representativo
hoje é mais um exemplo. Portanto, todo este trabalho tem a ver com várias desconstruções, justamente com coisas que eu quero construir, mas eu estou sempre a pensar nisto porque para mim é um problema e eu não consigo não fazer uma problematização constante e consciente dos vários prismas. E aquilo que eu já fiz com o Rodrigo várias vezes é somos uma pessoa racializada, ou somos uma pessoa queer, LGBT, o que for, tens sempre que quase tens que ser tudo, tens que criar aqui uma expectativa, tens que ser dos teus, tens que ser mil vezes melhores que os outros para teres um lugar, dos outros esperam as coisas feias, as coisas não tão boas. Há muita exigência, muita autoexigência, e depois, não sei, nós temos quase que tentar ser tudo para podermos colmatar esses vários lugares e tentar criar oportunidades para outras pessoas, mas obviamente isto não se consegue com segregacionismos, não é? Claro, nós precisamos de toda a gente e não, nessa ocupação dos lugares e nessa transformação. Muito pouco conhecido.
pelo público em geral. Isto também porque nos últimos anos, desde a morte do Orlando Ribeiro, que foi em 98, nos últimos anos, nos últimos 20 anos, 22 anos, ela fez um trabalho incrível para que o trabalho dele fosse visibilizado e que fosse reeditado e que se tornasse mais acessível ao público. De forma que, não sei se alguém fará o mesmo pelo trabalho dela, este é um gesto nesse sentido, de dar a conhecer o trabalho dela e de revelar um arquivo incrível de fotografias que vão ver ao longo do filme. Enfim, há muitas mais, é uma seleção naturalmente. Mas o filme tinha um pouco esse propósito, de dar a conhecer o seu trabalho como geógrafa, mas também o seu trabalho fotográfico, que no fundo era um trabalho consequente das suas pesquisas, mas que me parece ser mais abrangente que isso. É uma mulher que pontua a sua vida de gestos de liberdade e, portanto, fico muito contente que o filme esteja integrado neste ciclo. Espero que gostem da sessão. Não temos numa sala de cinema, portanto, é um filme longo. Espero que se deixem levar pela viagem, dar algumas distrações. Boa sessão. Obrigada. J'ai vu pour la première fois et entendu parler d'Orlando Ribeiro en 1951. Je participais à une excursion interuniversitaire dans les Pyrénées. Moi, j'étais jeune assistante à l'époque et j'ai donc vu ce groupe sympathique de messieurs et d'une dame qui suivaient le congrès avec intérêt. Mais je n'ai jamais eu le courage d'aller parler avec eux, j'étais très timide à l'époque. Donc c'était un premier contact. Et puis ensuite, j'ai été travailler en Afrique, où j'ai connu des collègues qui avaient déjà rencontré Orlando Ribeiro, puisque lui-même avait travaillé en 1947. Dans la Guinée portugaise, donc plus près de Dakar, où il avait des contacts avec les chercheurs de Dakar. Et là, mes collègues de Dakar avaient beaucoup apprécié ce collègue portugais, extrêmement sympathique, parlant un excellent français. Je parle français, excusez-moi.
je reprends mon portugais. Non, quand je suis allé à Dakar, la première vez, je pars à faire un travail destiné à un doctoramento sur la région de Bandiagara, nous sommes hoje au Mali, que l'altura era ainda au Soudan français. Encontrei estes colegas de Dakar que me falaram imediatamente de um colega português muito simpático que tinham conhecido numa reunião internacional de geografia na Uganda e que falava um francês perfeito, grande qualidade, e que além disso eram um excelente geógrafo. De maneira que fiquei desde então a ouvir falar deste colega e de ter um certo desejo de conhecê-lo, já que eles me gabavam tanto. Em 1961, houve um novo Congresso Internacional de Geografia, desta vez em Estocolmo, na Suécia, e tinha inscrito numa exposição antes do Congresso. De maneira que, num dia marcado, hora marcada, numa rua de Estocolmo, estava um grupo de pessoas vindo de países mais variados e eles chamavam as pessoas para dar a documentação e entrar no autocarro. Ouvi primeiro o Miss Devian. Fiquei assim à espera, como toda a gente, quando depois pensei, de repente deve ser eu. Mas a Miss Devian era a mademoiselle d'Avaux. Bom. Tanta gente sorriu e depois, atrás de mim, chamaram Orlando Ribeiro. Ah, pensei, afinal vou conhecer um famoso colega africanista. E por acaso, neste grande autocarro, havia pessoas de todos os países, mas tudo se passava em inglês. De maneira que acabamos por constituir um pequeno grupo de francófonos, Orlando, eu e um casal belga. Resultado, conversamos muito durante a excursão. Achei este senhor extremamente sábio e simpático e comecei a pensar que era um prazer conhecê-lo. Depois ocorreu o congresso, como eu bem dito, em Estocolmo, onde ele fez duas comunicações que fui ouvir por interesse e que me pareceram de muito alto nível. Sobre isso, separámos-nos, ele foi para Angola. Eu participava numa excursão que foi através da Finlândia, Noruega, até Cabo Norte. E nestes dias de reflexão, ao sol de meia-noite, senti crescer em mim cada vez mais a sensação que este senhor era muito excepcional. Mal conhecia, mas nunca tinha encontrado uma pessoa que me interessasse tanto. De maneira que depois desta excursão, quando me encontrei na casa de campo dos meus pais, no fim do ano, eu pensei que esta impressão não podia ficar com isso e nunca mais falar com o dito Orlando. E decidi escrever-lhe, a lhe dizer o que tinha sentido e lhe sugerir que nos encontrássemos. E realmente, depois fiquei um certo tempo a pensar, fiz a melhor engenharia da minha vida, ou fiz bem, até que recebi uma carta muito simpática, muito honesta, porque nesta resposta ao meu pedido de encontro, ele me dizia que ele tinha uma vida muito complicada, porque tinha sido casado uma primeira vez, tinha numerosos filhos, enfim, que não tinha uma vida que ele podia dedicar completamente a alguém, mas muito simpática, mas muito tempo e aberto a esta ideia de nos encontrarmos. E acabamos por nos encontrar realmente na Doha, a conversar, a descobrir para nosso muito espanto que éramos os dois filhos de dronista, e a sentir que havia realmente uma possibilidade de criar entre nós uma relação válida. E depois disso, então, passaram uns anos, porque ele era em Lisboa, eu era professor Dakar. Na altura nem havia relações diplomáticas entre o Senegal e Portugal. Portugal era considerado um
país colonialista, enquanto o Senegal estava a criar a sua independência, mas durante as férias, ou a propósito de uma excursão, qualquer coisa, acabamos de nos encontrar muitas vezes. Eu, de livre como era, eu considerava que não havia dificuldade, mesmo se não conseguíamos casar, que eu viesse viver a Portugal, mas o Orlando, com talvez mais juízo do que eu, pensava que ele me teria colocado numa situação extremamente delicada, abandonar o meu ofício seguro de professor de universidade francesa e encontrar-me em Portugal sem explicação válida, até que, quase milagrosamente, a primeira mulher aceitou divorciar e decidimos casar. E depois passei a viver em Portugal. E isso é a história do meu encontro com Orlando. Mas ele queria sempre retomar esta geografia, ampliá-la, atualizá-la e a publicar em português. Agora, e desde que me conheceu, ele me pediu se eu podia lhe ajudar a fazer a geografia de Portugal. Eu disse, com certeza, gostaria muito, mas tenho que conhecer um pouco o Portugal primeiro. O Orlando era uma pessoa muito entusiasmada e rápida, e trabalhava com uma facilidade extraordinária. Mas então, ele me mostrou Portugal. Ele me levou a todos os lugares que conhecia, ou os poucos que ainda não conhecia, para sempre com esta ideia de preparar a famosa geografia de Portugal. Pouco a pouco, à sa hôtel de Piron, elle sait dire que non, il y a à conseguir esta famosa geografia de Portugal. Numa altura, ele pensou que ele ia propor isso aos discípulos que ia formando outro tanto, de fazer uma geografia de Portugal em colaboração. Não encontrou entusiasmo muito grande. Os discípulos, como é natural, entre os jovens, aliás, cada tinha a sua visão de geografia, tinha temas que lhe interessavam mais e tinham muito mais vontade de desenvolver a sua própria visão da geografia do que de colaborar com o velho mestre a escrever a famosa geografia de Portugal. E eu propus-lhe na altura de publicar uma antiga geografia de Portugal que tinha sido feita por um colega alemão, o Lautenzar, nos anos 30, que era muito interessante, que era pioneira, mas que era desatualizada em muitos aspectos, de retomar o texto dele que tinha sido traduzido nos anos 50 em espanhol e publicado no original, dar uma nova imagem de Portugal nos anos 50 e de eu fazer uma atualização
a completar estas duas visões de Portugal. O que se fez graças ao João Sada Costa e a mulher, que aceitaram esta ideia e que fizeram uma excelente publicação, edição, desta geografia de Portugal em três momentos. E depois disso, eu vou ensinar uma parte da geografia de Portugal, quando a madame fazia a investigação, de maneira que senti o interesse, um dia, de publicar a minha própria visão da geografia de Portugal, virada para o ensino. Mas eu vou dizer que seja acessível tanto a alunos do nível de CEA, como a alunos de universidade, como a qualquer pessoa interessada. E escrevi um livro que chamei Portugal Geográfico, visão a qual tinha chegado na altura de Portugal, em plena transformação, aliás, à l'époque.